Mas será que é verdade que tem uma luz que ninguém consegue explicar? Como é que a ciência não explica uma luz no meio da floresta? Eu não aceito isso não, cara. Posso dizer o motivo? Ah. Que a ciência não se interessou por isso ainda. Não teve nenhum cara que falou, deixa eu ver que luzes são essas. O cara falou, meu irmão, o cara vai perder tempo vendo luz. Porra, cara, o cara vai fazer outra coisa, cara. Vai descobrir um remédio, alguma coisa, mas pô, ver luz. Eu já falei antes sobre o Mothman aqui no canal. Tem um bom tempo já, inclusive. Ele faria parte dos chamados criptídeos, seres desconhecidos pela ciência que são estudados pela criptozoologia. Só que esses seres desconhecidos podem ser reais ou não. Alguns já foram reconhecidos pela ciência, como o okapi e o ornitorrinco. Já outros ainda continuam como lendas, que nem o Pé Grande e o monstro do Lago Ness. Eu sei que eu já expliquei isso 1 milhão de vezes antes, mas eu preciso explicar de novo porque pode ter gente que tá chegando agora e não sabe dessas informações. Você acredita no monstro do Lago Ness, Peter?